Fala galera, Jarson Games de volta aqui com o jogo escolhido pelo meu amigo Alberto. Mas quem vai postar sou eu, que ele não quis. Ele falou que vai pensar. E é o Metal Gear Solid. Primeiro capítulo é o Deja Vu. E vamos ver como a gente vai fazer para postar esses jogos dele. E os meus também, né? Eu também quero gravar o Resident Evil Revelations com a placa de captura dele pro PS3. Kept you waiting, huh? Vamos lá começar o show de nubices. Using the screws to find the locations they show and recreate the scenes they depict. We're counting on you, Snake. Commence Deja Vu mission. Missão Deja Vu. Chopper and two sentries. A box and lights. A surveillance camera with a green light. Huh. Where could it be? A soldier and a tank? A car. The last photo's missing. Oh, sorry. Tosso chato ver esses áudios aqui. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere. Bem, galera, não vou comentar muito não e vamos prosseguir o jogo aqui, vou ficar quietinho. Falou? Então, até o próximo vídeo. Valeu. Prisoner. Looks like he's alive. Shadow Moses Island, a remote island off the coast of Alaska. Or not. As usual, this is a one-man infiltration mission. Weapons and equipment OSP. This is a top secret black op.
almost there. Is that it? Just what I'd expect from the legendary snake. Almost there. Is that it? Another scene recreated. Nice work. Is that it? Almost there. Is that it? Scene. Looks like a problem with the power supply. Whoever's closest, go check on the power system.